Você tem kit médico aí? Tenho, tá suave. Eu não tenho, eu vou parar o carro, joga pra mim aí. Mais um aqui em cima, sobe aqui, quer pegar? Tem um airdrop ali, ó. Tem lá. Bom, tem coisa boa se ninguém pegou. Tô com uma mira 8x aqui, se você quiser. Thank you.
espera eles correrem. Eles não veem você, calma. Tô acertando, cara. Ah, entendi, então atira. Vai lá, mais um lá. Entrando com os caras. Sexto no 40. Tem costa aí, ó. Tá vindo. Tão chegando. Matei mais um. Tem mais. Cuidado com a costa. 35. Tá bem 35. Atrás da pedra da montanha. Deixa eu recarregar a vida. Os caras estão subindo. Aí, já é. Precisa de kit médico. Dá pra nós ganhar essa aqui, hein? Tem gente ali, ó, 265. Vem aqui no carro. Entra no carro.
tá ali o cara. Olha lá, olha lá. 310. Porra, mas aí você só mata nós, carai. Tem mais uma squad só. Para o carro aí mesmo, melhor. Você tá indo na direção dos caras, porra. Dá carona não. Só tem dois, Bruno. Vem, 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 se esconde. Fica perto de mim agora, que eu vou entrar no carro e vou vazar. Os caras estão intocados também. Tem que ver a costa, cuidado com a costa. Entra no carro. Daí você vai caguetar não, hein? O carro vai caguetar, velho. Mas tá safe, ó. Deita na grama aí, já era. Eles estão esperando fechar a safe, tá bloqueado. Só tem mais um. Matei. Boa, Bruno. Top, hein? Falei. Gravei. Mas ia fechar? Eu gravei. Só matei 7. Aí sim. Da passa hora. Pra nós depois. Matou quanto aí? 4. Boa noite, eu vou dormir.